Na mais agitada tempestade de sofrimento, não esqueçamos jamais que esses estágios incipientes de nossa evolução, nos quais a dor desempenha papel tão importante, nada mais são do que estágios iniciais. Portanto, quando se acumulam as nuvens da tempestade, devemos olhar, além delas, o céu imutável. Quando as grandes ondas se chocam, Eleve os seus olhos para a praia eterna. Até mesmo as forças mais negativas que nos dominam deverão apenas nos elevar e transportar adiante, pois somos inatos, imortais, constantes, imutáveis e eternos. E estamos aqui apenas a fim de forjar instrumentos para um serviço imortal, que é a liberdade perfeita. Extraído do livro A Vida Espiritual de Anne Besan.